Isso, juiz, fica aí enxugando que você faz direito. Que é apitar, dá licença. Eu tomar um topaço. Podia eu sair com ele assim sem querer, né? Ô, juiz, desculpa. Nossa, que bom, né? Nossa. Não é? Estamos sem querer querendo assim. Ô, juiz, desculpa aí, hein? Pra ficar esperto.
Vamos olhar no palinho. Dele dizendo outra coisa. Desafio, né? Desafio.